E a gente volta no intervalo agora falando de cultura. A 9ª Bienal do Livro de Campos fez muito sucesso. Milhares de pessoas de todas as idades passaram pela feira literária. E ontem, último dia do evento, o ator Lucas Santos, o Paulo da novela Carrossel, visitou o evento. Foi um alvoroço. Veja aí. Com livros que falam sobre a novela Carrossel nas mãos, Francine aguardava ansiosa pela chegada de Lucas Santos, o Paulo da novela. Eu nunca falei assim com uma pessoa famosa. Assim, aí eu tô ansiosa. E Francine não foi a única. Na chegada ao camarim, uma fila para fotos. O Lucas Santos já chegou na 9ª Bienal do Livro de Campos recebendo o carinho de crianças e adolescentes. O ator de 15 anos, que já tem 7 de carreira, esteve na cidade para conversar com o público. É bem tranquilo esse contato com os fãs. Desde sempre tentei manter um contato mais próximo com os meus fãs, Twitter, redes sociais em geral. Então é bem tranquilo para mim. Lucas contou que já iniciou a carreira de cantor. O clipe da música Mal-Humorado já é sucesso entre as meninas. A canção foi composta por Rodriguinho e Tiaguinho. No dia em que te conheci, eu joguei limpo com você e fiz questão de me revelar. Chega a hora de encontrar o grande público na Arena Multicultural. Caminhando nos corredores, parecia que estava tudo tranquilo, mas quando chegou no palco, o Lucas Santos foi surpreendido por uma multidão de fãs. Crianças e adolescentes, papais e mamães. Todos conheceram de perto o ator que fez questão de ser carinhoso com os fãs. Cantou com um deles. Aê, uma salva de palmas para nossa menina. Ofereceu um abraço aconchegante para a outra. No rostinho de alguns, era possível perceber a emoção. Momentos que vão ficar eternizados nas fotos e na memória dos pequenos apaixonados pelas novelas e pelos atores do SBT. Ele é bonito. E ele deve ser uma pessoa bem legal, que eu vejo ele nas redes sociais. E ele é muito gentil também. Qual é o único programa que passa de noite no horário nobre da televisão brasileira? Fico de ver algo que não deveria ver. Eu quero a resposta de vocês, por favor. Como é que é?